queremos parabenizar a iniciativa do prefeito Rafael Greca, no dia de ontem, em promover um lockdown por 9 dias, que começa nesse sábado, que vai até domingo que vem. Mas só o lockdown, sem a consciência do povo, sem a consciência dos trabalhadores, vai ser uma dificuldade nós melhorarmos a situação das filas para UTIs e para leitos em Curitiba. Além disso, as prefeituras dos outros municípios da Grande Curitiba têm que tomar a mesma iniciativa. Precisamos ser mais corajosos para enfrentar o Covid-19, para vencermos essa luta. O lockdown ainda pode ser uma resposta, desde que bem usado pela população e também pelas indústrias. Estaremos, nas próximas horas, tentando fazer contato com as assessorias dos prefeitos da Grande Curitiba para, junto com as centrais, discutirmos essa grave situação de saúde que vive a população da Grande Curitiba. Precisamos ter mais coragem. Não podemos colocar a questão econômica acima da questão da vida, da importância da vida. O momento é muito delicado e precisamos buscar as alternativas necessárias para o enfrentamento do Covid-19. É preciso buscarmos vacina imediatamente, vacinar a população. O governo federal tem tido atitudes muito tímidas em relação a isso. Além disso, precisamos reativar o auxílio emergencial, que o governo ainda está em projeto junto à Câmara, não definindo quem recebe e quem não recebe. Por isso, parabéns ao prefeito Rafael Greca. Esperamos que essa iniciativa outros prefeitos venham a ter. Estaremos procurando os prefeitos da região metropolitana para conversarmos sobre o momento delicado que vive a população da Grande Curitiba, do Paraná e do Brasil. Enquanto isso, é necessário que a população faça o isolamento social. Enquanto isso, precisamos mostrar para os nossos governantes que nós queremos, sim, queremos vacina, queremos saúde e não queremos que retire do orçamento, principalmente da saúde, recursos importantes para o enfrentamento desse vírus e de outros vírus que poderão vir na sequência. Vamos aguardar para sabermos qual é que serão as definições nas próximas 48 horas, para tomarmos iniciativa de discutirmos com os prefeitos da Grande Curitiba novas alternativas. Esperamos, sinceramente, que a população do Paraná e do Brasil acordem para esse grave problema que estamos enfrentando e que deixe de lado as questões políticas e as eleições de 2022. O momento é de união, de reforço de linha para buscarmos o combate do Covid-19 para o bem da saúde pública do Paraná e do Brasil.